Aqui é o professor Dog, estou aqui fazendo um breve relato aqui sobre o seminário do nosso amigo aqui, Caio Alexandre, Work Dog. Justamente é um seminário que eu recomendo, recebi mais do que o que paguei, e para você que está me ouvindo, venha também, ok? Certamente será de grande proveito para você.